Eu tenho uma dica muito boa, mas eu vou fazer a pergunta do Henrique primeiro, né? Porque é pergunta de superchat. Ele mandou aqui, ó. Boa noite. Qual a pergunta que nunca fizeram para você e você gostaria que fizesse? Isso aqui é muito boa. Uma coisa que você fala assim, oh, nossa, me pergunta isso, porque eu quero falar disso aqui e ninguém tá perguntando. Ai, agora você me pegou, Henrique, né? É, Henrique. Henrique, vamos lá, o que que não perguntam? Olha, eu vou falar, eu vou chegar onde você quer, mas primeiro deixa eu te falar uma coisa. A maioria dos casos, 99% dos casos das mulheres, elas sempre estão colocando culpa no homem. Eu queria que alguma mulher chegasse e admitisse que tem um problema de verdade, que acha que ela é o problema, que ela precisa se trabalhar, que ela é a questão no relacionamento. Ninguém chega. Todo mundo chega culpando o outro. Eu queria que essa fosse assim, uma mulher de verdade, sabe? Falar, ó, eu tô aqui porque eu quero me melhorar, eu quero ter uma melhor, porque eu quero entender como eu funciono. Eu quero ser uma pessoa mulher melhor, eu quero ser uma mulher melhor, eu quero ser uma mãe melhor, eu quero ser um ser humano melhor. Nunca, eu queria que chegasse essa mulher. Porque Ah, isso é bom. é sempre culpando o outro. Sempre, sempre, gente. Nunca ninguém chegou e falou assim, ó, porque eu tenho que melhorar isso. Eu quero, sabe? Eu quero melhorar. Não chega. Mas o ser humano, ele externiza, ele passa para o outro a culpa que ele tem. Isso em qualquer coisa, ó. Já sentou um padre bem aqui, um pastor bem aqui, ó, onde você tá. A Camila, que é lá do Iorubá, sentou aí e falou assim: ninguém se culpa pelo que faz. Tipo, em nada. Igual tô falando no padre, que ele falou na confissão, pô, culpa a vizinha. Eu briguei, mas foi porque a vizinha fez isso. E o ser humano, ele é muito assim, no relacionamento pior ainda, né? Porque é igual se a sua parede aí tivesse toda branca e tivesse um pequeno detalhe sujinho, um pretinho, que você ia olhar? O pretinho, não o todo branco. Porque a gente está acostumado com isso, né? A gente está acostumado a sempre ver o defeito. E é difícil você ver a qualidade. Nossa, quantas mulheres chegam lá, em vez de falar a qualidade do seu companheiro, elas chegam falando que é o defeito. Aí quando eu pergunto qual a qualidade, ela não sabe falar. Não sabe, né? Não sabe. Ela sabe falar o defeito, mas ela não sabe falar a qualidade, porque ela não aprende a ver o que é bom. Só aprende a ver o lado, digamos assim, entre aspas, ruim, né? E eu ia falar que eu ia dar minha dica, né? Você sabe qual que é o melhor exercício para se fazer em jejum? Ó, para quem quer emagrecer, olha que dica Sexo, master. gente. Melhor exercício é o sexo Sim, para emagrecer. com Ele certeza. queima um sexo aí bem feito, tá, galera? Não é meia boca, não. De 25 minutos, ele dá pro homem, principalmente, pelo Olha, menos umas 100 gente. calorias. Perde umas 100 calorias em 25 minutos de sexo. Em meia hora, 40 minutos de caminhada, que você perde isso. Então, o que que compensa mais? Se acordar cedo pra você caminhar na rua? Não, você Não, acorda, né? ó, e vai.